Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de computação gráfica 3D aqui do site GFX Total. Meu nome é Daniel Kaspar e neste vídeo nós vamos aprender a modelar uma latinha de cerveja ou pode ser também uma latinha de refrigerante ou suco, vai depender do rótulo que você vai colocar nela. E junto com essa videoaula quero mostrar para vocês mais algumas técnicas de modelagem que nós utilizamos aqui no programa 3ds Max. Para você que está chegando agora, eu já quero aproveitar também para convidar você a participar da nossa comunidade aqui no YouTube. Então já clica aqui abaixo no botão inscrever-se, ative as notificações e também deixe o apoio através do seu like. Para você que já é nosso inscrito, eu só tenho a dizer o nosso muito obrigado por participar da nossa família da computação gráfica 3D. Bom, começando esse vídeo, a primeira coisa que nós devemos reunir aqui antes de começar a modelar são as referências. Eu tenho certeza que vocês já gravaram isso. Pensando nisso, eu já separei para vocês aqui, está tudo mastigadinho e eu vou deixar disponível lá no nosso site se você quiser utilizar essas referências que nós vamos usar nesse vídeo. E eu também preparei uma linha de contorno, inclusive nós temos uma videoaula ensinando a fazer essa linha. É uma videoaula muito bacana para vocês aprenderem a fazer as suas próprias referências. Então tenho aqui a referência aberta no Photoshop. Nessa referência aqui nós temos ao lado esquerdo a linha de contorno. Nessa bolinha acima nós temos a parte de cima da latinha. Na imagem do meio nós temos a parte de baixo da latinha. E finalmente nós temos a perspectiva do topo da latinha, que seria a parte mais importante e que provavelmente vai aparecer aí em todos os renders, inclusive a parte de cima e também o rótulo, que eu vou mostrar para vocês como adicionar o rótulo nessa latinha também, tá? Vou aproveitar aqui essa videoaula para já fazer esse mix completo. Então a primeira coisa, como sempre, é aplicar essas referências lá na nossa viewport. Para isso eu vou criar um plane aqui com o botão Ctrl, tiramos os segmentos, arrastamos o plane para o fundo e adicionamos a nossa imagem de referência simplesmente arrastando ela para cima do plane. Então cliquei aqui, arrastei, ela já vai carregar aqui para a gente perfeitamente. Daniel, eu sou novato no Max, eu quero aprender a utilizar essa ferramenta fantástica, eu quero criar muitos modelos 3D, como que eu faço? Aqui embaixo na descrição tem um link de introdução ao programa 3ds Max para você começar a entender como que esse programa funciona, entender qual que é a dinâmica dele, os principais atalhos, e nós também temos um curso que inclusive essa semana está na promoção, então aproveitem, gente, é final de agosto agora. Tá? Se você quiser adquirir o nosso curso online lá, é muito interessante e está na metade do preço. Na verdade, está mais da metade do preço e vale muito a pena porque são 20 horas de treinamento. Imagina se em 20 minutos você aprende muito? Já pensou em 20 horas de treinamento com a nossa didática? Então tenho certeza que você vai gostar, tá? Dá uma olhada lá de curiosidade, quem sabe você gosta do nosso treinamento também. Bom, voltando aqui para o nosso vídeo, já temos aqui a nossa imagem de referência perfeitamente configurada. E agora eu tenho que decidir por onde que eu vou começar a modelar essa latinha. Por questões de organização, eu vou começar de cima para baixo. Então nós começamos ali naquele pequeno lacre, né, da latinha. Depois nós fazemos aquela parte de cima. Depois o corpo da latinha, toda aquela estrutura. E finalmente a base da latinha. Vamos começar então aqui pela vista perspectiva. Vou deixar aqui maximizado, Alt W, botão F de front, botão F3 e finalmente o botão G. Agora eu vou criar um plane aqui acima desse pequeno lacre aqui, então fazemos um plane simples, Alt X, a opção See Through, aplicamos um modificador Edit Poly. Para quem quiser criar esse painel aqui também, nós temos uma videoaula ensinando como criar esse painel e adicionar esses botões de atalho, para vocês aí facilitarem um pouco a vida, tá? E agora eu vou começar aqui a editar esse objeto, então botão F4 para visualizar o wireframe, e agora eu faço aqui um Connect. Aumento o escalonamento, faço um outro connect aqui na horizontal, depois eu posso fazer aqui mais connects, mas por enquanto eu vou reduzir essa parte de baixo aqui com o escalonamento. E tudo isso eu estou fazendo na vista front, tá? Muito cuidado. Vista front aqui, o botão F, mais uma vez, aproximamos do nosso modelo e voltamos aqui para a modelagem. Bom, esse objeto aqui ele não tem muito segredo, como vocês podem notar. Eu simplesmente vou redividir ele aqui no local correto, vou aplicar aqui a seleção nesses dois polígonos, aplicamos um Inset. Aqui no Max 2021 eu poderia somente extrudar aqui com a ferramenta Select and Scale, mas como vocês estão utilizando aí provavelmente versões anteriores, é só aplicar o botão Inset aqui e inserir a superfície, tá? Então inserir a superfície,
seleciono a parte de baixo e faço o mesmo procedimento. Nessa parte de baixo, eu vou começar excluindo essa face, e aqui em cima também excluímos. Selecionamos esse pontinho de vértice aqui no meio e reduzimos a distância. E fazemos o mesmo aqui com as laterais, reduzimos um pouquinho a distância. Aqui na parte de baixo, vou selecionar essas duas edges aqui. Eu vou puxar um pouquinho mais para cima. Agora eu puxo novamente e retifico no eixo Y, reduzo o escalonamento, puxo novamente para cima, puxo novamente e aumento, e depois puxo novamente e reduzo aqui, como vocês podem notar. O que eu estou fazendo aqui é simplesmente o contorno do modelo. Por enquanto está bem simples aí, acredito eu que vocês estejam entendendo tranquilamente. A partir desse momento, eu tenho que criar aqui a estrutura do nosso modelo, que por enquanto ele é somente um plane, como nós podemos notar. Então, vou aplicar o modificador Shell. O modificador Shell, ele vai criar essa segunda malha, como nós podemos chamar. E outra forma que eu posso fazer isso também é através do próprio Edit Poly, selecionando aqui todos os polígonos e aplicando o nosso Bevel. Então, vou aplicar aqui o Bevel Amount, seria a altura, e depois reduzimos um pouquinho o escalonamento. Vejam aí que reduzindo um pouquinho já melhora o nosso resultado. Lá na vista front, eu vou voltar aqui só para fazer aqui alguns pequenos ajustes pontuais. Então, vou selecionar esses dois pontinhos aqui. Vamos puxar um pouquinho mais para dentro. Aqui está bom. Vou puxar essa parte de cima também, alargando um pouquinho mais aqui o efeito. E vejam aí que nós já temos o nosso lacre. Depois de feito esse lacre, agora sim eu vou aplicar a ferramenta Shell. Ferramenta Shell, vamos reduzir o Amalf. Então, o Amalf aqui menor um pouquinho, aqui está bom. Vamos pegar aqui uma seleção logo abaixo do modificador Shell. Vamos selecionar aqui as nossas faces. Então, selecionamos as faces. Aplicamos o modificador Edit Poly. Selecionamos novamente os polígonos. E agora retificamos aqui no eixo Y. Notem que eu estou retificando somente numa direção, para ficar bem retinho aqui. E para finalizar essa peça, somente um Turbo Smooth. E ele já vai mais ou menos formar a peça. Se vocês quiserem enrijecer ela um pouquinho mais, é só voltar aqui no Edit Poly. Nesse caso aqui eu vou deixar um pouquinho mais fino, eu acho que ficou muito grossa essa peça. Então afinamos aqui um pouquinho. E para enrijecer nós já sabemos, né? É só fazer um Connect. Vou fazer aqui na verdade dois Connects. Então fazemos aqui um Connect Settings, com dois segmentos. E afastamos um pouquinho através do escalonamento central aqui no nosso modelo. Então posso somente afastar um pouquinho só. Só para dar um efeito aqui um pouquinho diferente. Vamos aplicar o Turbo Smooth mais uma vez. Veja que com o Turbo Smooth já ficou melhor o nosso desenho. Aqui acima eu acho que podemos aplicar aqui também mais um connect com um segmento. Não precisa ser dois nesse momento, somente um. Tá bacana. E agora vamos puxar um pouquinho para cima e um pouquinho para fora. Somente isso aqui, o nosso lacre já está pronto. A próxima parte seria fazer essa latinha de cima da cerveja. Eu vou tentar fazer de uma forma aqui que eu imagino que vai dar certo, que nós vamos começar do ponto central do nosso modelo e vamos aumentando ali. Então eu vou pegar aqui, por exemplo, um plane. Vou começar novamente com o plane aqui. Criei um plane substituindo aqui essa parte de baixo, essa marca da latinha. Aplicamos o modificador Edit Poly, selecionamos as edges, fazemos um connect e aumentamos a distância desse connect. Um novo connect, aumentamos a distância. Gente, se vocês não estiverem entendendo que eu estou fazendo esse connect aqui sem ter que clicar aqui no painel, no botão connect, é porque eu estou utilizando o atalho. Nós também temos uma videoaula, na verdade é um artigo, ensinando como configurar os atalhos, tá? Então não fica perdido aí, vai lá no nosso site, lá na pesquisa você vai colocar configurar atalhos e você vai ver o nosso artigo lá ensinando como fazer esses atalhos, como configurar os atalhos no programa 3ds Max, tá? É muito interessante, porque isso agiliza bastante aí a modelagem, como vocês podem ver. Então estou modelando aqui a parte de baixo agora, como vocês podem notar, é só contornar mesmo. Então aqui rapidamente eu vou contornando com os pontinhos de vértice. Aqui aparentemente já está bom. Vou fazer mais um connect aqui acima. Então conectei agora essa parte de cima. Perfeito. Vamos lá na vista front mais uma vez. Aqui na vista front vou selecionar a borda. Vamos aumentar o escalonamento dessa borda, deixando ela um pouquinho mais para fora aqui, pressionando o botão Shift. Agora eu vou puxar um pouquinho para o alto aqui na direção Y, seria o alto aqui da tampinha, né? Lembrando aqui que o lacre está muito abaixo, então eu vou levantar um pouquinho.
Aqui está ótimo. Vamos lá na vista front novamente. Observando a nossa referência, eu ainda tenho esse buraco aqui. Então, para poder desenhar esse buraco, eu vou utilizar a mesma técnica que nós vimos há pouco. Vamos fazer aqui para isso um inset. Vamos inserir uma superfície nova, né? Vou puxar esses dois pontinhos aqui mais para o alto. Então, deixamos aqui um pouquinho mais para cima, mais ou menos aqui. Seleciono novamente, faço um novo inset, só que pequeno dessa vez. E o que eu quero fazer aqui é somente uma marcação. Então, vou fazer um grow, tiramos a seleção, puxamos aqui através de um extrude para baixo, tá? Só para fazer uma marcaçãozinha. E agora, vou aplicar o Turbo Smooth nessa peça para ver como que ela está ficando. Então, aplico aqui o Turbo Smooth e vejam aí que ele já vai fazer a marcação para a gente. Perfeito! Vamos lá na vista front mais uma vez. Posso voltar aqui no Edit Poly, selecionando a borda. Selecionei a borda do nosso modelo. Fazemos uma extrusão pressionando o botão Shift. Botão F4 aqui para visualizar o wireframe. E agora eu tenho que transformar tudo isso aqui em um círculo, uma seleção circular. Nós temos um modificador chamado Spherify, que está logo aqui abaixo no painel Modify List. Então vamos procurar aqui dentro da lista dos nossos modificadores um modificador chamado Spherify, lá na letra S, tá? Então vamos procurar aqui Spherify. Ele já vai meio que deixar mais ou menos no jeito aqui pra gente. Mais um Edit Poly. Selecionamos agora a borda. Movimentamos um pouquinho para baixo aqui, essa borda. Essa distância entre essas edges está um pouco diferente. Então visualmente aqui eu vou tentar consertar isso. Vou ligar aqui o Edge Constraint. Então vamos aqui no nosso painel lateral. Edge Constraint. Movimentamos aqui para cima agora. Aqui também vamos movimentar um pouquinho mais para cima. Eu acho que aqui já está quase perfeito. Aqui já está bom. Selecionamos a borda novamente. Vamos aumentar mais uma vez aqui através do escalonamento. Então tenho que desmarcar o Edge Constraint. Aqui está bom. Vou aplicar mais um Spherify a essa seleção para ver o que acontece. Então vamos aplicar aqui um novo Spherify. Perfeito, agora está certinho. Aplicamos um Edit Poly para poder voltar a editar a nossa superfície. E agora eu vou fazer algo aqui que seria a subdivisão dessa malha, porque eu preciso de mais edges aqui em volta. Por enquanto eu tenho um total aqui, vamos contabilizar na lateral, eu tenho um total de 12 edges. Eu poderia aumentar essa quantidade aqui, mas inclusive eu vou deixar dessa forma, tá? Vamos trabalhar com 12 edges, daqui a pouquinho vocês vão entender por quê. Bom, próximo passo agora é fazer o corpo da latinha. E o corpo nós temos ali o nosso gabarito. Então vou selecionar essa tampinha aqui. Vamos rotacionar um total de 90 graus. Então rotacionei 90. Vista front. Posicionei aqui ao lado esse nosso primeiro modelo. Vou deixar aqui bem no centro aqui. Vejam aí que ele já está bem alinhado. Lá na vista front novamente eu vou começar a criar uma linha de baixo para cima aqui em relação a esse gabarito. Então vamos aqui no painel Create, Shape, Line, e eu vou criar a primeira linha. Então crio aqui um pontinho, vou clicar uma vez aqui abaixo, um clique somente, tá? Aqui mais um clique, só para quem não está vendo aqui, eu estou criando uma linha. Então mais um clique, mais um, e eu vou clicando aqui em volta, tá? Somente cliques simples. Então vou clicar aqui mais uma vez, aqui eu vou clicar mais uma vez. E aqui nessa parte de cima, eu vou deixar como está, que eu vou passar com a linha reta. Daqui a pouco vocês vão ver por que também. E finalmente, nessa parte aqui de baixo, eu vou deixar nesse ponto aqui mais ou menos, tá? Então, para vocês verem, botão F3 e eu tenho essa linha aqui agora. Bom, eu tenho que mover esse ponto pivô mais para o lado. Então, vamos aqui em Hierarquia, Effect Pivot Only, e vamos movimentar somente o ponto pivô aqui para o meio, ou para o lado aqui mais ou menos, tá? Vocês podem utilizar até a ferramenta Snap para poder travar aqui certinho. Então vou travar aqui certinho nesse ponto aqui que eu julgo ser o ponto central aproximado. Agora eu vou sair da edição do pivô e vou aplicar o modificador Little. Então vamos lá na letra L, aplicamos o modificador. Esse modificador aqui ele vai envolver essa linha, então ele vai criar aqui um giro de 360 graus envolvendo essa linha e formando a nossa superfície. Aplicamos aqui um Flip Normals para virar a superfície do nosso modelo 3D. Vamos lá na vista front. Aqui pela vista front eu acho que ficou um pouquinho maior. Então posso vir aqui no Axis e reduzir um pouquinho, jogando aqui um pouquinho para o lado. Eu acho que aqui já está melhor. Mais ou menos aqui está bom.
Agora eu vou centralizar esse objeto. Então vou sair aqui do nosso Lisle, vou adicionar o modificador Edit Poly, pegamos a ferramenta Align e vou alinhar a esse nosso objeto. Só que eu vou alinhar somente uma direção. Então tenho aqui a direção X, Y ou Z. Nosso caso eu estou alinhando a direção Y. Posso alinhar a direção X também? Pode ser. Vou marcar a opção pivô com centro. E no caso aqui não vai dar certo, então vamos centro com centro. Agora sim, centralizou perfeito. O próximo passo é atachar esses dois modelos. Então, atachar aqui vocês já sabem que é só clicar e atachar. Só que antes eu ainda vou reduzir um pouquinho mais, que eu ainda sinto que está muito grande esse modelo. Então, vou centralizar o ponto pivô primeiro. E agora sim eu posso reduzir aqui através do escalonamento mesmo. Não precisa ter muito cuidado nesse ponto aqui não, tá? Então, isso aqui é só mesmo para alinhar mais o nosso modelo. Outra coisa também que eu acabei esquecendo de fazer, aqui no nosso Little, nós temos que deixar a mesma quantidade de Edge para poder conectar essa parte de cima. Vocês se recordam que nós criamos esse objeto com 12 lados. Então, volto aqui no nosso Little e eu vou deixar aqui um total de 16, eu vou transformar em 12 lados ou 12 segmentos. Agora sim, Edit Poly, atachamos os dois objetos, selecionamos aqui as duas bordas e vamos aplicar um Bridge, uma ponte, para poder unir essas duas bordas, como vocês podem ver aí. O próximo passo agora é chanfrar essa quina aqui de baixo, só para arredondar ela mais. Então vou aplicar aqui um chanfer. Chanfer pode ser um pouquinho menor. Aqui está bom. Nessa lateral aqui, vou aplicar um ring, um connect. Aqui está bom. Fazemos um novo ring e um control polygon para selecionar. E finalmente aplicamos um extrude. Só que esse extrude deveria ser aqui como local normal, para que ele projete para fora. Agora ajustamos aqui essa parte de fora aqui do lacre, né? Vamos reduzir aqui também um pouquinho a altura. Vamos aplicar agora o modificador Turbo Smooth, só para ver aqui o que que vai acontecer com o nosso modelo. E ele vai parecer aqui com um barril, ou com aqueles radinhos, né? JBL, se não me falha a memória, a marca. Mas fica parecendo com aquele modelo. Porém, eu tenho que reforçar as quinas. Aqui no nosso gabarito, eu tenho essas duas quinas aqui. Eu tenho que voltar no meu modelo então e reforçar essas quinas. Para reforçar essas quinas, eu vou utilizar aqui uma ferramenta do nosso painel Graphite Modeling chamada Shift Loop. Shift Loop é uma forma bem ágil aqui, dinâmica, de fazer o chamfer no nosso modelo. Então, eu vou simplesmente reforçar essas quinas aqui de baixo. Aqui abaixo, eu vou aplicar o chamfer mesmo. Posso fazer aqui um chamfer. Esse chamfer com zero segmentos aqui, para dividir somente uma vez. Aplico um novo chamfer nessa parte de baixo. Fazemos então aqui um chamfer, um pouquinho maior, que tá bom. Selecionamos essa borda que está passando, que temos uma borda interna, e vou aplicar um collapse, só para fechar essa parte de baixo aqui. Bom, depois de feito isso, vamos aplicar o Turbo Smooth agora, e vejo que a latinha agora já está formada. Tenho aqui o formato perfeito da latinha. Aqui nessa parte de cima tirou um pouco a marcação. Então vou voltar aqui na edição do nosso modelo através das edges. Vamos tirar o nosso Turbo Smooth da latinha primeiro. Selecionamos essas edges agora e vamos reforçar através de um ring, connect e dois segmentos. Isso aqui já vai reforçar para a gente. Falta somente agora um pininho que vai logo aqui acima do lacre. Se vocês observarem lá nas referências, nós temos aqui um pequeno pino que vem logo aqui acima. Notem que ele está logo aqui na imagem. Então, nós podemos aqui carregar um cilindro. Pode ser um cilindro simples mesmo. Vou pegar aqui um cilindro simples. Ou até para fazer uma topologia mais perfeitinha, vamos fazer com um box, né? Com um box vai ficar melhor. Então, eu crio aqui um box. Aplico o modificador Edit Poly a ele. Removo essa parte de baixo do box. E agora, aplico o modificador Turbo Smooth. Ele vai arredondar o modelo. Posso achatar aqui um pouquinho mais. E agora vamos alinhar esses dois objetos aqui, X, Y e Z, para que ele acompanhe ali o alinhamento do nosso lacre. Agora eu posiciono aqui acima do lacre. E para deformar esse lacre aqui um pouquinho também, para ficar mais parecido lá com a nossa imagem de referência, então vocês vão perceber que tem aqui como se fosse um amassado. Embora esse lacre aqui já tenha sido utilizado, então ele vai ficar amassado mesmo. Mas eu vou fazer aqui uma pequena deformação. Então vamos selecionar aqui, aplico um inset, depois aplico aqui uma movimentação um pouquinho para dentro.
Aqui nós temos que aplicar o inset dos dois lados, né? Senão não vai funcionar muito bem.